Fala, galera, mostrei esse cavaquinho aqui disponível para vocês. Tem alguns outros também. Vou deixar o link do contato aqui embaixo, link do WhatsApp. Só você clicar que já vai entrar diretamente aí no chat do WhatsApp. Beleza? É todo em cedro, caixa já tá captado. Um jack aqui. Caixa de. Deixa eu filmar aqui, acho que é de 8. Caixa de 8. Fundo. Lateral e tampo em cedro, escala e cavalete em buia e o braço em marupá, tarraxa cromada. Vou tirar o som aqui para vocês verem. Estão bem baixinhas, tá bem massinho de tocar tecla de piano. Se quiser sentir o som melhor, coloca um fone de ouvido que vai definir um pouquinho melhor o som aí para vocês. Fechou? O link aqui embaixo, se tiver interesse, esse vídeo eu vou tirar do ar assim que for vendidos as unidades que eu tenho disponível aqui. Fechou?